Como é bom estarmos aqui novamente. Muitos chegaram aqui, né, depois de um dia puxado de trabalho. Mas glórias ao Senhor, porque Deus, Ele renova as nossas forças. A gente precisa de cada dia confiar mais e mais e saber que quando a gente tira um tempo, seja mesmo num dia corrido igual esse, nós não perdemos nada quando nós viemos, a gente vem na igreja. Na verdade, a gente perde quando a gente deixa de vir. A gente pensa assim: ah, não, vou ficar em casa hoje para poder descansar um pouco. Só que quando a gente entende que as nossas forças é renovada na presença do Senhor, aqui esse lugar vira um lugar de refrigério, vira um lugar de descanso. Mesmo que você teve que sair de casa e vir até aqui, saiba que nessa noite Deus, Ele te renova. Nessa noite, Deus, Ele toca nas áreas que você precisa. A Bíblia fala muitas vezes em vários lugares sobre entregar o nosso melhor, sobre entregar aquilo que nos custa. Davi falou isso uma vez. Ele falou assim: eu não quero entregar para Deus algo que não vai me custar algo. Ele entendeu o princípio de, se eu entregar algo grande, se eu entregar aquilo que me custar, o Senhor, Ele recebe aquilo como uma oferta. Muito mais do que algo que você pode trazer diante do Senhor nessa noite. Preste atenção nisso. Muito mais do que algo que você tenha para oferecer. Muitas pessoas medem, eles falam assim: uau, eu não tenho o que oferecer a Deus. Saiba, o seu culto, o seu entendimento, um coração rendido diante da presença do Senhor é o que o Senhor mais deseja como oferta. Então, todas as vezes que a gente vem aqui, a gente pode saber que você nunca, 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 diante de Deus, você vai sair deste lugar de mãos vazias. Talvez não seja algo que você venha colher hoje. Talvez você está semeando sementes que vão ser colhidas no amanhã. Talvez o que o pastor falou outro dia, talvez você trabalhe para algo que talvez você nem vai colher, vai ser os seus que vão colher. Mas glória ao Senhor, porque nós estamos colocando a nossa esperança, o nosso fundamento, as nossas sementes, a nossa esperança no Senhor, amém? Quero ler aqui com vocês. Hoje a gente continua, né, a série que Deus tem colocado aqui em direção às decisões que nós tomamos diante do Senhor. Salmo 139 é um salmo maravilhoso, irmãos. Ele é um salmo que ele fala, eu quero ler só alguns pedaços aqui com você, que diz assim: Senhor, o Senhor me sonda e me conhece. Sabe quando eu me assento, quando eu me levanto, de longe percebes os meus caminhos. Sabe muito bem quando eu estou trabalhando ou descansando. O Senhor conhece todos os meus caminhos, eles são bem conhecidos a ti. Antes mesmo que a palavra chegue na minha língua, o Senhor já conhece inteiramente. E ali ele continua, né, falando, fazendo uma oração com o Senhor. E no versículo 23, ele diz assim, bem no finalzinho: sonda-me, ó Deus, conhece o meu coração. Olha essa versão: prova-me e conhece as minhas inquietações. Vê se há em mim alguma conduta que te ofende e dirige-me pelo caminho eterno. E eu creio que é isso que Deus está fazendo conosco essa noite. Ele te trouxe aqui para te dirigir. E essa é uma oração que nós temos que fazer diante de Deus todos os dias. Pai, vê se há em mim alguma conduta que te ofende, que impede Cristo de ser gerado em mim. E quando nós fazemos tudo isso diante do Senhor, pode ter certeza que Ele vai te dar a direção certa, o passo certo, a decisão certa, para que você venha decidir em Deus, dizendo: Senhor, sonda-me, esquadrinha-me, o Senhor já conhece o que eu vou fazer, então olha para dentro de mim e guia-me pelo caminho eterno, amém? Quero te convidar a levantar nessa noite. Comece a colocar diante do Senhor os seus planos. Comece a colocar diante do Senhor tudo aquilo que você tem trago semana após semanas, de direções e decisões que você tem tomado, que você tem colocado diante do altar. Como eu disse, você está num lugar de refúgio.
a casa do seu pai. Pode já fechar os seus olhos, começar a agradecer ao Senhor. Agradecer essa noite pelo cuidado dele sobre as nossas vidas. Se nós precisarmos somente de olhar por tudo que o Senhor já fez, nós já vamos saber que nós já recebemos tudo. Nós temos muito motivos para agradecer a Deus. Então comece a agradecer. Senhor, obrigado por me trazer aqui nessa noite. Vamos agradecer juntos. Obrigado, Pai amado, porque a Tua bondade, ela tem nos alcançado, Deus. Mesmo que passamos por situações, Deus amado, o Senhor é um Deus de refúgio, um Deus que nos dá a direção de como sair de situações, de como refazer o caminho, Pai. Senhor, nós queremos entregar todos os nossos planos, Deus. Todo o nosso dia a dia, Senhor, está diante de Ti nessa noite. Senhor, sonda-nos, ó Pai, olha para dentro de nós, Senhor, vê se há algo em nós que ofende, Senhor, a Tua presença, que ofende aquilo que nós estamos construindo, Deus, aquilo que nós estamos construindo, Senhor, é ser igual a Ti, Pai. Ensina-nos o caminho da verdade, ensina-nos o caminho da direção, ensina-nos o caminho do Teu coração nessa noite. Peça a Deus, fala, Senhor, ensina-me o caminho que Te agrada, ensina-me tocar os céus com a minha vida, Pai, que eu venha ser, ó Deus amado, uma pessoa com o coração totalmente aberto diante de Ti. Nós colocamos essa noite, Pai amado, diante do Senhor e Te agradecemos por mais um dia na Tua casa, Pai. Venha receber os nossos louvores, venha receber a nossa adoração nessa noite como um aroma suave diante de Ti. O Senhor é bom, Pai, e nós cantaremos a Tua bondade para sempre e sempre. Aleluia! Vamos louvar juntos, dizer quão o Senhor tem sido bom a nós. Você pode declarar isso nessa noite? Como Deus é bom, Ele é maravilhoso. Aleluia! Tua graça nunca falha, todos os dias eu estou em Tuas mãos. Desde quando me levanto até eu me deitar, eu cantarei da bondade de Deus. És fiel em todo tempo, em todo tempo Tu és tão, tão bom. Com todo fôlego que tenho, eu cantarei da bondade de Deus. Tua doce voz que me guia em meio ao fogo, na escuridão Tua presença me conforta. Sei que és meu Pai e que amigo é. Vivo na bondade de Deus. És fiel em todo tempo, em todo tempo Tu és tão, tão bom. Com todo fôlego que tenho, eu cantarei da bondade de Deus. És fiel, Senhor. És fiel em todo tempo, em todo tempo Tu és tão, tão bom. Com todo fôlego
eu cantarei da bondade de Deus. Tua bondade me seguirá, Senhor. Tua bondade me seguirá, Senhor. Eu me rendo a Ti, Te dou meu ser, entrego tudo a Ti. Tua bondade me seguirá, Senhor. Tua bondade me seguirá, Senhor. Eu me rendo a Ti, Te dou meu ser, entrego tudo a Ti. Tua bondade me seguirá, Senhor. És fiel em todo tempo. Todo tempo Tu és tão, tão bom. Com todo fôlego que tenho, eu cantarei da bondade de Deus. Eu cantarei da bondade de Deus. Precisamos de Ti, Senhor. Agita as águas paradas da minha alma. Me leva com o Teu rio que traz vida. Não tenho as palavras certas a dizer pra provocar-te a querer-me mais do que já me queres. Então vem como prometeste. Derrama o Teu Espírito, derrama o Teu Espírito. Então vem, como prometestes. Derrama o Teu Espírito, derrama o Teu Espírito. Declare, invade minha escuridão. Aonde me escondo? Oh, Senhor, me abraça com os Seus braços, com Tua paz, Senhor. Me alcança quando me escondo. Alcanças quando fujo, Senhor. Vem encher minha alma de amor. Então vem, como prometestes, derrama o Teu Espírito.
Espírito, derrama o teu Espírito, então vem, como prometeste, derrama o teu Espírito, Espírito Santo, diga com toda a sua força, diga então vem, como prometeste. Derrama o teu Espírito, derrama o teu Espírito. O teu amor é como de um pai, de um irmão, como a garra de um leão, assim como nenhum outro. Violentamente persegues e me abraças. Me envolve em quem tu és. O teu amor, o teu amor é como de um pai, de um irmão, como a garra de um leão, assim como nenhum outro. Violentamente persegues e me abraças. Me envolve em quem tu és. Então vem, como prometeste. Clame ao Espírito Santo. Diga, Senhor, derrama sobre nós. Teu Espírito. Derrama sobre nós. Então vem, como prometeste. Derrama o teu Espírito. Derrama o teu Espírito, então vem, como prometestes. Derrama o teu Espírito. Sim, Senhor, derrama sobre nós. Derrama o teu Espírito. Oh, então vem. Então vem. O Espírito Santo nessa noite, como prometestes. Ele te alcança onde você está. Derrama o teu Espírito. Derrama o teu Espírito. O teu amor, o teu amor é como de um pai, de um irmão, como a garra de um leão, assim como nenhum. O Senhor te encontra nessa noite. Violentamente. Sim, persegues e me abraças. Me envolve em quem tu és. O teu amor, o teu amor é como de um pai, de um irmão, como Senhor, a de um obrigado, leão, Pai. Assim como Sim. nenhum outro. Violentamente persegues e me abraças. Me envolve em quem tu és. Mais uma vez. Então vem, como prometeste. Derrama o teu Espírito. Derrama o teu Espírito. Então vem, como prometeste. Derrama o teu Espírito. Derrama o teu Espírito. Então vem, como prometeste. Diga ao Senhor isso. Derrama o teu Espírito. Derrama o teu Espírito. Então vem, como existe uma promessa sobre nós. E nós esperaremos, Senhor. Então vem, como prometestes. Derrama o teu Espírito. Derrama o teu Espírito. Então vem, como prometestes. Derrama o teu Espírito. Derrama o teu.
clame por Ele, clame por Ele. Então vem, como prometestes, derrama o Teu Espírito. Sim, Senhor, derrama o Teu Espírito. Então vem, como prometestes, derrama o Teu Espírito. Derrama o Teu Espírito. Clame por isso mais uma vez. Então vem, como prometestes, derrama o Teu Espírito. Derrama o Teu Espírito. Derrama, Senhor, mais uma vez sobre a Tua noiva, sobre a Tua igreja. Batiza-nos com Teu fogo. Batiza-nos com Teu fogo. Batiza-nos com Teu fogo, Espírito Santo. Batiza-nos com o Teu fogo, Espírito de Deus. Derrama sobre nós, ó Pai, a unção, a virtude e o poder que emana dos santos dos santos. Revela, ó Deus, não apenas a Tua divindade nessa noite, mas revela também a Tua paternidade sobre as nossas vidas. Porque o Teu amor, Senhor, é muito maior, Pai. O Teu amor é maior do que um pai por um filho. O Teu amor, Senhor, é inexplicável. Então vem, Senhor. Vem, Senhor. Vem sobre nós. Então vem, como prometeu. Derrama o Teu Espírito. Derrama o Teu Espírito. Então vem, como prometestes. Derrama o Teu Espírito. Derrama o Teu Espírito. O Teu amor é como de um pai, de um irmão, como a garra de um leão, assim como nenhum outro, violentamente persegues e me abraças, me envolve em quem Tu és. E o Teu amor é como de um pai, de um irmão, como a garra de um leão, assim como nenhum outro, violentamente persegues e me abraças, me envolve em quem Tu és. Então vem, como prometestes, derrama o Teu Espírito, derrama o Teu Espírito. Então vem, como prometestes sobre nós, derrama o Teu Espírito. Vem sobre nós, derrama o Teu Espírito. Sim, prometestes, derrama o Teu Espírito, derrama o Teu Espírito. Vem mais uma vez sobre nós. Nós precisamos sentir a Tua presença. Nós não apenas queremos, como nós também precisamos sentir a presença do Espírito Santo. Nós precisamos que essa nuvem de glória nos cubra todos os dias. Nós precisamos que essa graça e essa glória revelada
ela se manifeste sobre nós todos os dias. Nós precisamos ser cheios, cheios, cheios do óleo do Espírito. Para que a lâmpada nunca venha se apagar, nós precisamos do óleo do Espírito. Não importa se é segunda, terça, quarta, quinta, não importa o dia da semana, não importa se é domingo, não importa. O que importa é que todos os dias eu preciso ser cheio da presença de Deus. Eu preciso da presença do Espírito. Eu preciso da presença do Espírito. Enche-me, Senhor. Vem, meu Deus, e me resgata de onde quer que eu estiver nesse momento. Onde quer, Senhor, que vidas se encontrem nesse momento. Como as garras de um leão, o Senhor avança para cima do adversário. E o Senhor toma a ovelha e traz de volta, Senhor. É assim o teu amor por nós. É assim que nós precisamos. É assim que nós necessitamos dessa graça e dessa operação do teu Espírito sobre nós. Vem, Espírito, vem, Espírito, vem, Espírito Santo, vem, Espírito Santo. Então vem. Como prometestes, derrama o teu Espírito, derrama o teu Espírito, então vem. Como prometestes, derrama o teu Espírito. Bem-vindo, tu és bem-vindo. Tu és bem-vindo, tu és bem-vindo. Sim, Espírito de Deus. Aleluia. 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 Você pode se assentar, mas não para de adorar. Derrama-te sobre nós, sara-nos, cura-nos, liberta-nos, transforma-nos, regenera-nos. Santo és, santo, santo, santo. Aleluia, aleluia, aleluia. Nós estamos chegando hoje na sétima ministração, portanto, a última ministração dessa série, onde nós estamos aprendendo a escolher e a decidir a partir de Deus. Durante essas semanas, Deus tem falado tanto conosco nessas quartas-feiras. Deus tem nos ensinado tanto, lindamente, na sua palavra, como nós escolhermos. Como nós decidirmos? Nós temos aprendido que a nossa vida é feita de escolhas. O nosso destino é feito de escolhas também, de decisões que nós fazemos diante de Deus. E
Eu separei para a última ministração, embora esse assunto ele seja quase que inesgotável, não tem como nós esgotarmos esse assunto em 7 semanas, mas pelo menos um direcionamento da parte de Deus nós temos recebido durante essas semanas. E eu separei para essa última ministração sobre algo muito poderoso, que é o poder de verbalizar, o poder de falar. Provérbios capítulo 18, abra aí a sua Bíblia comigo, por favor. Provérbios capítulo 18. Eu quero ler com você o verso 21. Eu não sei quantos se lembram como nós começamos essa série de 7 semanas. Se você não se lembra, eu quero te relembrar que eu comecei lendo Deuteronômio 30, 19. Os céus e a terra eu tomo em testemunho contra vós, que eu te propus a vida e a morte, a bênção e a maldição. Escolhe, pois, a vida para que vivas tu e os teus descendentes. Agora aqui em Deuteronômio, em Provérbios 18, o verso 21 revela aonde você carrega esse poder. E diz assim: a morte e a vida estão no poder da língua, e aquele que a ama comerá do seu fruto. Vou ler de novo. A morte e a vida estão no poder da língua, e aquele que a ama comerá do seu fruto. Agora vamos lá para Novo Testamento, Tiago, no Novo Testamento, a epístola de Tiago, ou a carta de Tiago, fica depois de Hebreus, capítulo 1. Capítulo 1 da epístola de Tiago, no capítulo 1, verso 26, diz assim: se alguém entre vós cuida ser religioso e não refreia a sua língua, antes engana o seu coração, a religião desse é vã. Que coisa séria. Eu poderia usar esse texto para falar de quem faz fofoca. Eu poderia usar esse texto para falar de quem fala mal do seu irmão. Mas não é essa a ênfase que eu quero fazer nessa noite. Eu quero te... Embora todas essas coisas, as duas coisas que eu falei façam parte, mas eu quero enfatizar no poder de verbalizar as coisas. O poder da comunicação, o poder da fala. Fazendo uma breve pesquisa, nós podemos encontrar, e me deu uma curiosidade, de ver nos seres viventes o poder das suas línguas. Todos os seres viventes. Nós temos quase 1 milhão de espécies vivas no mundo. Fora as que ainda não foram catalogadas, nós temos quase 1 milhão de espécies de seres vivos no mundo. Interessante que todos eles têm língua.
E as línguas mais ligeiras, as línguas mais rápidas, são aquelas que se alimentam de insetos. Os animais que se alimentam de insetos são as línguas mais rápidas. Por isso nós temos conselhos na Bíblia, para nós não sermos rápidos na língua, né? Rápidos no falar. Para a gente ser pronto para ouvir, tardio para falar. E eu encontrei várias curiosidades no reino animal. Da forma que tem uns que têm a língua proporcional ao seu corpo, tem outros que têm umas línguas desproporcionais ao seu corpo. A girafa, por exemplo, ela tem 45 centímetros de língua. Quase meio metro de língua. Um pé e meio de língua. O tamanduá, que é muito menor do que a girafa, ele tem, alguns deles chegam a ter 4 pés de língua. É uma língua muito grande. Agora, a campeã de longe é a língua da baleia azul. A língua da baleia azul, quando adulta, ela pesa 3 toneladas. Isso é uma língua de respeito. Agora, de todas as línguas no reino animal, a mais perigosa é a nossa. De todos os seres vivos, nesse quase 1 milhão de seres vivos no planeta, a língua mais mortal é a nossa, é a do ser humano. Porque é a única que verbaliza como Deus. De todos os seres existentes, os únicos que se comunica como Deus é o ser humano. Os outros animais fazem barulho, fazem sonidos, fazem sons. Nós não. Nós produzimos fala. Nós produzimos fala. E não é uma sequência de um código, são falas distintas. Por isso a Bíblia nos alerta sobre o poder que é dado ao homem. E na grande maioria das nossas escolhas, elas são chamadas à existência a partir do que nós dizemos e falamos. Muitos de nós escolhemos pelo que ouvimos. E muitos de nós ouvimos coisas que traçaram os nossos destinos. Há pessoas que passaram a fazer as suas escolhas baseadas no que elas escutaram a respeito de si mesmas. E eu tenho falado durante essas 7 semanas sobre a questão da identidade, sobre a questão do destino, sobre a questão da essência, sobre a questão de que cada escolha que você fizer, você vai se parecer com aquelas escolhas. Você se lembra disso, amém? Você vai ficando parecido com as escolhas que você faz. E é por isso o perigo da idolatria. Porque no Salmo 115 diz que o idólatra, ele fica exatamente igual ao seu ídolo. Ele começa a escolher a partir do que o seu ídolo escolhe. Isso é o quê? Influência. E nós estamos vivendo no meio de uma geração de influencers. Yes or no? Já que eu usei uma palavra em inglês, deixa eu continuar, né? A palavra mais falada hoje no mundo é influencers ou influenciadores. E esses influenciadores,
eles conseguem isso como? Se comunicando. Então eles conseguem seguidores. Os seguidores que foram influenciados por alguém passam a seguir essa pessoa e passam a ter a influência dessa pessoa nas suas escolhas. Então, nós passamos a ser influenciados e, conforme nós somos influenciados, nós passamos a falar. E nós passamos a comunicar. O maior problema disso tudo para nós, seres humanos, é que nós fomos criados à imagem e à semelhança de Deus. Quando nós lemos a palavra de Deus em Hebreus, no capítulo 11, no verso 3, falando de fé, o escritor aos Hebreus diz que o Senhor tudo criou por meio da fé, por intermédio da sua palavra. O apóstolo Paulo diz: criei, por isso falei. Então eu preciso, a primeira escolha que eu preciso fazer na minha vida, para viver sabiamente, é escolher as minhas palavras. A maioria das minhas escolhas que irão definir o meu destino, que irão criar um caminho plano, que irão criar um caminho reto, ou um caminho cheio de obstáculos, começa pelas palavras que você escolhe. Então, antes de você pensar em escolher coisas, antes de você pensar em escolher pessoas, antes de você pensar em escolher ganhar alguma coisa, obter alguma coisa, ser alguma coisa, aprenda a escolher palavras. Porque o Senhor diz na sua palavra que a vida e a morte está no poder da língua. O Senhor diz que bênção e maldição, morte e vida, Ele põe diante de você para você escolher. Então você precisa escolher o que você vai falar, para quem você vai falar, com quem você vai falar. Tem muita gente que não entende por que eu devo orar, se Deus já sabe tudo mesmo. A oração, ela não foi colocada para nós como um peso, como um jugo. A oração é um meio pelo qual nós verbalizamos aquilo que cremos. Tem muita gente que não entendeu ainda o que é oração. Quando eu vou orar e eu começo a falar com Deus das coisas que eu espero, das coisas que eu creio, eu estou gerando em Deus, eu estou criando em Deus. E por isso eu preciso orar, porque quando eu oro, eu já estou decidindo no mundo espiritual. Quando eu oro, eu já estou chamando a existência do sobrenatural para o natural, do invisível para o visível. Como meu pai me criou, como meu pai age, porque o nosso Deus, o nosso pai, ele age da mesma maneira. Você sabia que Deus não fala por falar? Porque todas as vezes que Deus fala, algo existe. Todas as vezes que Deus fala, algo existe. Todas as vezes que Deus fala, desencadeia algo, irmão, e o universo gera. E aí eu fui criado à sua imagem, à sua semelhança. Se eu estiver conectado com Deus, quando eu falar, isso também irá gerar.
Tiago está dizendo aqui no capítulo 1, no verso 26, que se eu não entender isso, a minha religião é vã. Não adianta você ter cara de espiritual, jeito de espiritual, se você não domina a fala. Se você não domina o que você verbaliza. Saiba que quando você fala, você está selecionando e criando poderosamente no mundo espiritual. Existem pessoas que ouviram palavras que as aprisionaram até hoje. Existem pessoas que ouviram dos pais: você não vai vencer, você é um fracassado, você é um nada, você é um vagabundo, desculpa a expressão. Eu vou ver você chorando. São palavras liberadas, palavras de maldição, que a gente tem que quebrar isso no nome de Jesus. E agora, se eu estou em Deus e sou uma nova criatura a partir de mim, eu vou começar escolhendo palavras. A Bíblia fala: não haja nos vossos lábios palavra torpe, palavra enganosa, palavra maldita, palavras de maldição, não haja nos vossos lábios. Não adianta você querer fazer escolher um futuro lindo, se o que você vocaliza, se o que você verbaliza é maldição. Vida e maldição, morte e bênção estão no poder da tua boca. Então começa a escolher. Ah, mas é que eu sinto o negócio, então domina. Domina. Porque basta um amém para o que você falar, e isso acontecerá. Diga a pessoa que está do seu lado: basta um amém para o que você falar, e isso acontecerá. Se alguém estiver no mesmo espírito que você e disseram um amém em cima do que você falou, você está enrolado. Você está prejudicado ou beneficiado. Poder da concordância. Tome cuidado no que você fala, porque se alguém concordar com o que você falou, isso vai ser acionado no mundo espiritual e isso vem acontecer. Toma cuidado. Por outro lado, procure pessoas que creiam como você. Procure pessoas que estejam no mesmo espírito que você. Escolha amigos de oração. Escolha parceiros para a caminhada. Homens, mulheres de Deus, que quando você disser: eu profetizo em o nome de Jesus, alguém já esteja dizendo: amém, eu concordo. Por isso, veja com quem você fala e o que você fala. Veja com quem você anda e com quem você anda, o que eles estão falando. Uma das frases de Jesus que mais marcaram a minha vida é quando ele encontra aqueles dois discípulos no caminho de Emaús. E eles estavam transtornados pela crucificação. E Jesus chega junto deles ao caminho e pergunta: que palavras são essas que vocês vão falando enquanto vocês vão caminhando? Quão importante é que palavras você vai falando à medida que você vai caminhando? Você precisa falar o que você crê. Você precisa começar a falar por fé. Ainda que eu não vejo, eu creio, então eu falo. Então a minha seleção, ela começa a acontecer no mundo espiritual. Então eu escolho o que eu vou viver e eu passo a profetizar sobre aquilo.
Isso é viver uma vida de comunhão, uma vida de oração, é gerar no mundo espiritual. E a minha pergunta é: o que que você tem gerado? Que palavras são essas que têm saído da sua boca? Tenha temor e tremor no que você fala. Porque se você encontrar alguém que concorde com você: ah, mas não era o que eu queria, mas foi o que você falou. Cuidado, você carrega na sua boca o poder. Ah, mas eu falei no momento de fúria. Domine a sua fúria. Você não é um bicho desgovernado. Você não é uma baleia azul que carrega uma língua de 3 toneladas que você não pode dominar. A língua mais proporcional ao corpo é a sua. Você precisa ter domínio dela. Tiago foi o escritor que mais se debruçou sobre esse assunto. No capítulo 3, ele diz assim: a língua é fogo. A língua é um fogo que pode incendiar destinos, que pode destruir futuros. A língua é um fogo e ela precisa ser dominada. E ele diz: o homem que refreia a sua língua, esse homem é perfeito. Preste atenção até nas conversações. Te contar um segredo de caminhada. Todas as vezes que eu vou falar alguma coisa, presta atenção no que eu vou te dizer, agora você vai me conhecer de fato. Todas as vezes que eu vou falar alguma coisa, e que eu vou para falar e que alguém me interrompe, eu não falo mais. Porque eu percebi que o Espírito de Deus não quer que eu fale aquilo. No meio da conversação, tem gente que olha para mim e fala assim: pastor Maurício, muda de estação assim que nem um doido. Não é não, bobo. Estou ligado no Espírito. Então, sabe o tamanduá? Então, o tamanduá que come formiga, não sei o quê. Ah, aí eu vou falar e alguém me interrompe. Eu tento falar mais uma vez, alguém me interrompe. Eu digo: então, na Amazônia tem muito passarinhos, não? Arara azul está em extinção. A pessoa começa a olhar para mim e diz: o pastor meio que... Não é bem assim, só dando um exemplo, tá, querido? Eu não sou tão louco assim, né? É mais controlado. Mas se eu vou falar algo, se eu vou dividir algo com alguém, quando eu vou dividir algo com alguém, normalmente eu estou em espírito. Por exemplo, se eu vou dizer algo: olha, estou orando a Deus e planejando algo, e aí a pessoa me interrompe. Aí eu digo: então, porque eu estou decidindo em Deus, e a pessoa me interrompe. Eu digo: já não vai saber o que, é que eu estou decidindo em Deus. Ou algo acontece, eu aborto a missão. Por quê? Palavra tem poder. Eu tenho que saber para quem eu libero. Eu tenho que saber para quem eu conto. Por quê? Porque eu estou decidindo destinos. Ou você acha que nós estamos brincando de ser igreja, brincando de ir para o céu, brincando de encontro ao futuro desejável? Não, a gente está indo para lá. E a gente está tomando decisões. Preste atenção, quando você for tomar decisões que envolvam pessoas, ouça o que elas estão falando. Isso te ajudará a decidir junto ou pular fora. Ouça o que elas falam, ouça o que elas conversam. E vou te dar mais um segredo espiritual. As pessoas mais se entregam em palavras quando elas estão ou empolgadas ou nervosas. Quando elas estão super empolgadas, elas entregam todos os segredos dela. Quando elas viram, já falou, destramelou e falou. E elas saem todas preocupadas: nossa, eu não devia ter falado isso. Já aconteceu com você? Comigo, quando acontece isso, eu digo: Senhor, apaga daquela mente, nunca mais vai se lembrar no nome de Jesus. E sai orando. Você acredita que dá certo?
passado um tempo eu dou uma testada. Você lembra que a gente estava conversando, desses dias eu falei não sei o quê? Lembro não, pastor. Aí eu digo, então, arara azul lá na Amazônia. Estou brincando. Então você precisa prestar atenção. Agora, por outro lado, quando tem alguém que está frustrado, nervoso, decepcionado, aí ele vem dar aquela rajada. Identidade. Identidade revelada. Vai te converter. Se nessa hora você encontra alguém no mesmo nível de conversão que você, tudo que você profetizou vai acontecer. Mas eu só falei quando estava nervoso. Ah, é? Só que no mundo espiritual, as leis espirituais, ela não muda conforme o teu humor. Deus sabe que eu estava nervoso, pastor. É por isso que eu falei. Imagina que Deus vai levar em conta. Sério? Jesus disse assim: o homem será julgado ou absolvido por todas as palavras que ele falou no decorrer da vida. Pastor, tá isso, tem isso na Bíblia? Mateus, capítulo 12, no verso 36 e 37. Toda palavra que o homem falar, ele vai dar conta diante do Senhor. Pastor, mas eu não achava que era assim, não. Ah, não? Você acha que Deus te fez imagem e semelhança dele? Te empoderou com o poder do alto para você falar o que você quisesse? E isso não ser válido? Quero que morra. Aí alguém diz, amém. Aí você chega lá no céu e diz assim, olha, no dia tal, hora tal, fulano morreu. Porque você liberou uma palavra, no dia tal, no dia tal. Não, mas demorou, não, mas é porque foi gerado, as consequências foram geradas para que aquilo acontecesse em tempo oportuno. Mas quem decretou o destino dele foi você. Você está entendendo o que eu estou dizendo, amém? Por isso, filho, não tem chilique no mundo espiritual que te absolva, não. Ah, mas foi porque eu estava nervoso. Foi... Filho, você é o único ser dentro de cerca de 1 milhão de seres existentes na atualidade, fora os que já foram extintos. Você é o único ser que se comunica como Deus se comunica. E por causa da Torre de Babel, nós falamos linguagens diferentes. Mas quando Ele quer te encher do Espírito, você fala línguas estranhas, línguas do Espírito Santo, para unificar você ao coração de Deus, para você também gerar, segundo a divindade. Ai, eu sou batizado com o Espírito Santo, mas de vez em quando eu falo um palavrão. Você vai dar conta dessa palavra frívola, viu? Ah, pastor, mas Deus é amor. Aham, eu sei. Só que ele também é justiça, é justo. O reino é feito por leis espirituais. A única coisa boa disso tudo é que a Bíblia diz, em Atos, que Deus não leva em conta o teu tempo de ignorância. Mas a todos os homens, a que chega o conhecimento, ele manda que se arrependa.
Chegou o conhecimento, a exigência é arrependimento. Você está entendendo o que eu estou dizendo, amém? Se chega o conhecimento para você, a exigência é arrependimento. Quando Adão e Eva comeram da árvore do conhecimento, do fruto do conhecimento do bem e do mal, o que cabia absolvição para eles era arrependimento. Adão não confessa, ele acusa. Ele acusa a mulher e depois acusa Deus. Adão, Adão, aonde estás? Ah, eu ouvi a tua voz e tive medo, visto que estava nu, me escondi. Quem foi que te mostrou que você estava nu, Adão? Ele, ah, por acaso comesse da árvore que eu disse para você não comer? Foi a mulher, ela tomou primeiro e comeu, foi a mulher que tu me deste. Numa sentença ele acusa Deus e a mulher, mas ele não tem arrependimento. E por isso toda a raça humana caiu da graça de Deus. E agora vem Jesus restaurar. Você percebe que Jesus diz assim: se estiverdes em mim e as minhas palavras estiverem em vós, pedireis tudo o que quiseres, e o meu Pai que está no céu fará. Você vai ver que os quatro evangelhos, o tempo todo Jesus está nos ensinando como falar com Deus e com os homens. Jesus nos ensina a orar, nos dá o penhor do Espírito Santo, e tudo isso para quê? Para você começar a agir profeticamente. Segredo de fé: começa a falar como Deus fala. Sabe o que a Bíblia diz? Sabe como que Deus cria as coisas? Ele fala como se já fosse aquilo que ainda não é. Pegou aí? Isso é agir profeticamente. Quando você entender isso, você vai passar na frente daquela casa que você quer, na frente daquele condomínio que você quer morar, naquele carro que você quer possuir, naquele esposo, naquele varão que você quer ter como esposo, naquela mulher que você quer ter como esposa, e você vai profetizar. Você está entendendo, amém? Eu orava pela minha esposa sem eu conhecê-la. E eu já profetizava sobre ela. E eu já declarava, eu dizia, vai ser assim, vai ser assim, vai ser assim, gerando no mundo espiritual. Eu sei que ela já existia, lógico. Mas eu gerava as características de Deus nela. Você está entendendo, amém? Continuo orando até hoje. Estou brincando. Até chegar, eu não posso perder a oportunidade, eu tento resistir, mas é um negócio mais forte do que eu, não resisto. Eu juro que eu tento resistir. Mas, por exemplo, volta para a palavra. Por exemplo, eu oro com os meus filhos, gerando no mundo espiritual a esposa deles. Nós já oramos gerando elas. Isso economiza um trabalho para o pai, você não tem noção. Para os pais, né? Para os dois lados. Você está entendendo, amém? Quando nós chegamos aqui na América, nós fomos visitar uma família, lá naquele condomínio, onde a gente mora. Quando a gente estava indo embora, minha esposa disse assim: gostei desse condomínio. Eu gostaria de morar aqui, mas aqui é caro, né? Eu falei, vamos morar na saída do condomínio. Pai, no nome de Jesus, nós te agradecemos pela casa que o Senhor nos dará nesse condomínio, amém.
Guess what? Onde que eu moro? Está entendendo, amém? Não estou me engrandecendo, não. Aliás, é até bom lembrar para a gente se guiar, né? Um dia minha esposa passou na frente de um carro e disse assim, olha, aquele carro é bom para nossa família. Eu quero um carro daquele. Aí nós dizemos, amém, nós tomamos posse. Hoje eu tenho 3, quero me desfazer de 2. Do mesmo carro. Porque é muito gastão. Então nós oramos com muita força. Né? Poder da palavra. Você está entendendo o que eu estou dizendo, amém? Poder da palavra. Agora, escute só. Alguém que está passando por uma dificuldade financeira muito grande. E fica o tempo todo reclamando. Verbalizando. Pega o pagamento e diz desgraça de pagamento, isso é dinheiro. A gente nasceu foi para sofrer, os outros tudo vence, a gente não vence. Aí o cônjuge diz, amém. Sim, porque você sabe que amém nada mais é do que assim seja? É a língua universal do céu, pra, ó, amém, amém, qualquer língua do mundo, você sabia disso? Tem duas palavras que veio do céu para a terra e ficou, amém e aleluia. Amém e aleluia, em qualquer língua do mundo, são a mesma palavra. E amém é, eu concordo, assim seja. Então, quando alguém chega, o cônjuge chega e diz, a gente não vence, você já viu que a gente não vence? Ela fala, é mesmo, né? Está dizendo amém. Ao invés de dizer, não, está amarrado, eu quebro essa palavra. Eu anulo esta palavra em nome de Jesus. Porque a bênção é maior do que a maldição. Então, se alguém liberou uma palavra contra a sua vida, anula essa palavra. Sabia que você tem esse poder? Mas tem que verbalizar. Tem que crer e verbalizar. Alguém que disse, você nunca vai conseguir. Pai, em o nome de Jesus, eu quebro essa palavra. Lembra o que Jesus disse na cruz? Pai, perdoa-lhes, eles não sabem o que falam. Jesus quebrou aquela palavra. Porque se Jesus não quebra aquela palavra, é capaz da crucificação ficar comprometida. Pai, perdoa-lhes, eles não sabem o que falam. Então, quando alguém liberar uma palavra maldita, uma palavra de maldição, que você não recebe, que você não concorda, você tem que verbalizar, eu quebro essa palavra. Você quer um crentez para você? Está amarrado em nome de Jesus. Eu anulo o nome de Jesus. Você pode usar isso. Quando você sabe o que você carrega, e o seu destino está em jogo e você está decidindo, se o que Deus disse para você foi um sim, mas um filho de Belial está dizendo um não, você não aceita, você diz, não, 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 eu não aceito. Eu não aceito essa condição, e você pode verbalizar em o nome de Jesus. Você pode verbalizar em o nome de Jesus. Você pode dizer, não, eu não aceito essa palavra não é boa. Acontece que a gente recebe palavras boas ou ruins como se fossem normais. Está amarrado, pode ser no meio de uma briga. Alguém te xinga, alguém fala alguma coisa, eu quebro essa palavra, eu anulo essa sentença em nome de Jesus. Vai ter uma briga de crente. Briga de crente é assim, o outro fica zangado e diz... Pois então, eu vou fazer isso o quê? Vai nada, eu quebro essa palavra no nome de Jesus. Eu anulo essa palavra dentro de casa, então. As crianças às vezes falam. E eu saio atrás quebrando e anulando em nome de Jesus. Eles ficam tudo assustados. É. Você não gosta de mim? Eu digo, está amarrado em nome de Jesus, eu quebro essa palavra, eu te amo. Mas saiu com uma palavra de bênção. Eu anulo aquela palavra. Eu quebro essa palavra. Em o nome de Jesus.
Você está entendendo o que eu estou dizendo, amém? Discussão do casal. Envergonha o capeta. Quebra essa palavra. Ai, disse não sei o que, não sei o que, não sei o que. Feriu meu coração. Feriu porque você não quebrou. Feriu porque você não anulou. Anula essa palavra e você vai ver que ela perde a força. Pessoas que falaram de você e disseram, vai vir aqui, ó, comer na minha mão. Você disse, está amarrado no nome de Jesus. Eu como é na mesa do meu Senhor. Eu não como migalhas que caem da mesa, não. Eu me assento à mesa, eu sou filho, está amarrado no nome de Jesus. Eu quero essa palavra. Deixa de ser tonto. Profetizo que eu tenha de sobejo. Porque é isso que a palavra de Deus diz ao meu respeito. Você está entendendo o que eu estou dizendo, amém? Não adianta você, como se fosse um pensamento positivo. Ah, eu escolhi que vai dar certo. Não, filho, é profetizar. Quem leva a preciosa semente vai andando e chorando, mas vai profetizando. Está orando pela tua casa, está orando pela tua família. Não veio ainda, mas virá. Não é ainda, mas será. E se tiver caído, vai levantar, porque a Bíblia diz que 7 vezes cai, 7 vezes o Senhor levanta. Você está entendendo o que eu estou dizendo, amém? O problema é que às vezes a gente não leva em conta o poder da palavra. A gente precisa compreender e entender no Espírito que a palavra ela cria ou ela destrói relacionamentos. Você, filho, muitas vezes você não escolhe o que você ouve. Mas você é capaz de escolher o que você fala. Sabe o que é mais legal quando você controla a sua língua? É que você seleciona a sua audiência. Quando você controla a sua língua, não é para todos que você fala. Quando você controla a sua língua, você seleciona a sua audiência. Por que eu vou falar para um incrédulo que vai dizer, vai sonhando, que não concorda com a minha palavra profética? Eu vou dizer para um crente que vai dizer, em nome de Jesus, concorda, toma posse. Então, observa o que você tem andando, falando nesses dias. O que você tem andado falando nesses dias? Porque isso também são escolhas. Isso também são decisões no mundo espiritual. Tenho dúvida. Se cale. Não sei o que dizer. Fecha o bico. Olha aqui. Tiago 1,19. Sabe isso, meus amados irmãos? Mas todo homem seja pronto para ouvir, tardio para falar e tardio para se irar. Você está entendendo, amém? Pronto para ouvir, preparado para falar ou deixar de falar. Muitas vezes o teu silêncio sempre vai ser a melhor ferramenta no meio de palavras tortas ou tortuosas. Palavras podem gerar ideias, comportamentos. Como eu disse no começo, pode influenciar. Escolha palavras. Nem sempre seja você a falar. No capítulo 3, Tiago diz assim, não queira ser mestre, porque tem gente que parece que entende de tudo, né? Tudo que você vai falar, a pessoa sabe mais que você. Essa pessoa é tola. E Tiago diz no capítulo 3, não queira ser mestre, sabendo que sobre você vai vir uma cobrança maior. Ele não estava com isso dizendo para você não aceitar o chamado do ministério.
Ele está dizendo, mede a palavra, cara. Certa vez Jesus disse para os discípulos, eu tenho muito para ensinar para vocês, mas vocês não estão prontos para ouvir. Então eu não vou falar. Você já imaginou você chegar num culto que Jesus é o pregador e você vem assim, Senhor, fala comigo, e Jesus assim, então, eu tinha preparado uma pregação hoje, mas vocês não estão prontos para ouvir, Deus abençoe e vai embora para casa. Você já imaginou que decepção? Mas Jesus fez isso com os discípulos. Ele disse, eu tenho muita coisa para ensinar para vocês. O problema é o que vocês vão fazer com isso, porque alguns de vocês não vão entender e outros vão se perder achando que entenderam. Você entende o que eu estou dizendo, amém? Ao falar, nem sempre faça afirmação. Você também pode fazer indagação, perguntar. Você nem sempre tem que afirmar, você pode perguntar também. Porque isso vai te dar munições para fazer escolhas. As pessoas que mais escolhem bem são aquelas que estão mais bem informadas. Aquelas que perguntam. E não existe ninguém melhor para você perguntar do que Deus. Pergunta para Deus. Ora. Pede ao Senhor direcionamento. Chega diante de Deus. Verbaliza o seu plano. Porque Deus trabalha a matéria-prima de Deus para criar não é elementos da natureza, é a palavra. Você tem um projeto? Verbaliza ele diante de Deus. Olha, Deus, eu estou pensando em fazer assim, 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 assim. Aí quando eu atingir assim, assim, eu estou pensando em fazer assim, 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 assim. Esse é o meu projeto, Deus. Custa tanto, eu tenho quase não tanto, mas eu quero, e se for a tua vontade, faz. Faz acontecer, cria o meio, cria o modo. Me dá a direção, me dá o tempo. Vai guiando a minha vida e dizendo os passos que eu vou tendo que dar para eu atingir esse lugar onde eu quero chegar. Porque quando você fizer isso, você não ficará sem destino, você sabe para onde está indo. Tem gente que não verbaliza para Deus os seus planos, não sabem para onde está indo. Não sabem o que querem. Não sabem o que desejam. Falando de novo, de mim mais a minha esposa, mas dessa vez vamos com calma, pode ficar tranquilo aqui, eu estou me controlando. A gente tinha umas 2-3 semanas de namoro, não sei se era isso ou menos. A gente sentou no banco da frente da igreja, diante daquela congregação enorme. Terminou o louvor, nós sentamos, ela sentindo a presença de Deus. Ela virou para mim e falou assim, nós vamos ter um filho, o nome dele vai ser Isaac. Caramba, com 2 semanas de namoro, a mulher já sabe até o nome do filho. Eu falei, rapaz, o negócio aqui é sério, hein? Um mês? Um mês! Era mais uma diferença de 2 semanas, que é um negócio absurdo. E eu virei para ela e falei assim, amém, eu creio. Aí nós saímos assim, aí no mesmo culto, ou foi no outro, eu não lembro, eu não gosto de pontuar as coisas que normalmente eu esqueço. E aí, estou me controlando, e aí, num desses cultos, não sei se foi o mesmo ou não, o Carlos Anzolim veio para mim assim, ó, desse jeito, no meio do culto assim, ó,
O louvor tocando, ele assim, aleluia, o Maurício vai ter um filho e é um homem, oh, aleluia, aleluia. Eu digo, oxe. Eu digo, amém. E aí nós, na hora que o menino nasceu, aliás, antes dele nascer já era decidido que era Isaac. Mas eu tinha uma vontade de colocar Samuel. Porque se tem um cara na Bíblia que eu admiro é Samuel. Você sabia que Samuel é o cara do ministério completo? Na Bíblia, Samuel é o cara do ministério completo. Eu sou um admirador de Samuel. Daí Deus vai me dar outro filho. Qual é o nome? Samuel. Ah, põe Davi, põe... Não, Samuel. Por quê? Porque você vai escolhendo em Deus aquilo que ainda não existe. Eu falo assim, rindo, brincando, para descontrair, para você não ver que já é 9h20 de uma quarta-feira, que você está cansado. Mas tudo isso, filho, é poder. Eu vou brincando assim, mas é poder. É poder. Começa a visualizar as suas escolhas. Depois de você visualizar as suas escolhas, começa a verbalizar elas. Começa a declarar em o nome de Jesus. Amém? Começa a declarar. Que esforço que você tem que fazer para profetizar? Nenhum, filho. Aí a Bíblia diz, os filhos das trevas são mais prudentes do que os filhos da luz. Você abre a internet, está lá os coaches dizendo, você tem que pensar positivo, você tem que mentalizar. E os crentes tudo dizendo, não, é, se Deus quiser, eu também nem sei se Ele quer, porque eu não mereço. E é um tal do merecimento, um merecimento. Se for para o merecimento, ninguém tem nada, porque ninguém merece nada. Por que que você acha que a Bíblia diz que Jesus é o verbo vivo? Aí a gente canta, no início eras a palavra. Primeira vez que eu ouvi esse louvor, eu digo, meu Deus, esse louvor veio do céu. Um com Deus o Altíssimo, o mistério de sua glória. Hã? No princípio era o verbo, e o verbo era Deus, e o verbo estava com Deus, e aí o único ser, o ser vivo na face da terra, que tem o verbo, não sabe usar. No princípio era o verbo, era Deus, e o verbo encarnou, e se fez gente, e aí João faz a declaração mais linda para mim, de todas as declarações de João, e olha que eu gosto dos escritos de João. João diz, nós comemos com a palavra, nós andamos com a palavra. João entendeu, cara. João diz assim, sabe aquele cara que estava na mesa conosco? Ele era a palavra. Nós comemos com a palavra. Nós andamos com a palavra. E aí nós somos os únicos seres viventes sobre a face da terra. Único que é capaz de verbalizar, e nós não sabemos como usar. O poder da vida e da morte está na língua. Comerá do seu fruto quem bem a utilizar. Sentença. Sentença. A partir de hoje,
Você vai sair deste lugar escolhendo palavras, sabendo o que fala, sabendo o peso de que isso pode gerar na sua vida. Se você é alguém que só reclama, se você é alguém que só murmura, por que que a Bíblia fala para você não murmurar? Por que que a Bíblia fala para você não murmurar? Não seja um murmurador. Porque o murmurador é aquele cara que só joga para baixo, que só fala contrário. Porque palavra tem poder. Você vai dar conta dela. Enquanto está em vida, anula essa palavra. Quebra essa palavra. Retira essa palavra. Em o nome de Jesus. Nós viemos aqui nessa América só para sofrer. Quebra essa palavra hoje no nome de Jesus. Porque com uma verbalização dessa, você não vai dar certo em lugar nenhum do mundo. Se Deus te colocar em Canaã, no lugar onde mana leite e mel, é capaz de ainda não dar certo para você. O povo no deserto, comendo o pão dos anjos. A Bíblia diz que o maná era pão que descia do céu. E eles diziam, nós só temos esse pão vil que desce do céu. Muda as tuas palavras. Hoje. Hoje. Todas as suas escolhas e as suas decisões dependem do fruto da sua língua. Você precisa ter uma verbalização precisa. Ah, não sei se quero. Isso é bem de adolescente. Adolescente está apaixonado. Daí o outro corresponde, não quer mais não. É ou não é? Adolescente é assim. Nós não somos adolescentes em Deus. Paulo diz assim, quando eu era menino, eu falava como menino. E aí agia conforme eu falava. Mas quando eu deixei de ser menino, eu comecei a falar que nem gente grande, comecei a agir conforme eu falava também. Então está na hora de você deixar de ser menino, começar a falar coisas de gente grande e agir conforme gente grande age. Verbaliza em o nome de Jesus. As suas escolhas precisam ser verbalizadas hoje. Eu quero orar com você nessa noite. E eu quero que você, comigo, você vai profetizar. Em o nome de Jesus. Eu vou encerrar dizendo três coisas que precisa ter na sua fala. Olha para mim. Três coisas precisa ter na sua fala. Precisão. É a primeira delas. Você quer ou não quer? Você aceita ou não aceita? Você quer viver isso ou é romantismo? Eu conversava ontem com um jovem que falava sobre a sua vida ministerial. Diz, vida ministerial não é romantismo. Ou você quer sofrer por Cristo ou você não quer sofrer por Cristo. E ele diz, eu quero. Eu digo, presta atenção, de novo. Seja preciso no que você está dizendo. Porque nós estamos dizendo diante do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Porque também você não é obrigado a querer. Ele disse, pastor, eu quero. E começou a chorar. Eu disse, esse quer mesmo. Esse está entendendo, a nossa conversa. Conversa precisa. Conversa de homem para homem. Conversa de gente grande. Quando eu disse para Deus que eu queria o pastorado, eu assumi esse pastorado com unhas e dentes. Para não abrir mais. Quando eu subi no altar com a minha esposa, eu disse sim para ela, foi do mesmo jeito. Conversa reta, conversa precisa. Agora, vem um dia orar para Deus uma coisa, no outro dia já está orando outra. Deus não vai levar você a sério.
surge uma dificuldade, mas também, olha lá, eu acho que não é de Deus não, porque se fosse de Deus não ia acontecer assim. Conversa precisa, sustenta esse negócio, sustenta isso diante de Deus. Surgiu um obstáculo, eu não vou me mover porque surgiu um obstáculo, eu tenho uma fala precisa, eu verbalizei e eu não corro daquilo que eu verbalizei. Está entendendo o que eu estou dizendo, amém? Quando nós viemos para a América, quantas vezes eu fui tentado a abandonar tudo e voltar para o Brasil? Mas eu tinha feito uma aliança com Deus, e eu digo, eu volto morto. Mas que eu cumpra esse negócio, eu cumpro. Vivo ou morto? Quero voltar vivo, lógico. Mas desistência, não. Por quê? Porque o justo vive pela fé. Se ele recuar, a minha alma não tem prazer nele. Gente, eu lido com pessoas há muitos anos, na minha vida toda. A minha vida toda é no meio de gente, é no meio de pessoas. E gente chega, gente vai. E gente que chega empolgado e você olha e diz, agora vai. Esse veio para ficar. No outro dia está me odiando e dizendo, não quero mais não. Eu digo, vai, tio. Passa reto. Não vou concluir por temor. Porque pessoas querem, elas escolhem hoje. E amanhã elas quebram a palavra que elas falaram. Elas retiram o que elas disseram. E palavra tem poder. Do mesmo jeito que a tua palavra gera, ela aborta. Diga isso para a pessoa que está do seu lado. Do mesmo jeito que a tua palavra gera, a tua palavra também aborta. Ou seja, do mesmo jeito que ela dá vida e existência, ela mata. Começa a florescer. Começa a parecer que vai dar certo, fica todo animado, surge um obstáculo, a pessoa já quebra aquela palavra e aborta. Então a primeira coisa, tem uma palavra precisa, é isso que você quer mesmo? Tem certeza que é isso que você quer? Se não tem certeza, ora mais um pouco. Não faz orações empolgadas diante de Deus. A maioria das pessoas quebram os votos que elas fazem com Deus, porque elas não são precisas, elas não calculam o que elas estão falando para Deus. Só que elas vão responder diante de Deus, por cada voto quebrado. Pastor, elas vão responder diante de Deus pelo voto? Ah, sim, filho, cada aliança quebrada você vai responder diante de Deus. Por quê? Porque você penhorou sua palavra. Passou uma vida que segue, segue até chegar lá. Segunda coisa, por causa do nosso horário. Fale com verdade. Fale com verdade. Traga para a luz. Efésios 4, 25 diz, fale com verdade. Não fale para impressionar, porque você é livre. Escute, não também é uma opção. O não também é uma opção de escolha. Então não se engane, não engane os outros e não tente enganar Deus, que esse você não consegue. Fale com verdade. Não tente impressionar. Por que que a Bíblia invoca a simplicidade? Porque todo aquele que quer impressionar, já lhe faltou a simplicidade. Irmão, faça com singeleza de coração, com simplicidade. Você sempre vai falar com verdade. Irmão, a verdade é libertadora, a verdade liberta. A minha esposa me ajudou muito nisso. Eu tinha uma dificuldade tremenda para falar não para as pessoas. Irmãos, eu me matava literalmente
para não dizer não para as pessoas. Um dia eu disse não 3:30 da manhã para um irmão, que foi libertador para mim. Pastor, você pode vir aqui agora? Ah, meu filho, só quando eu acordar agora. Não. Nossa, irmão, eu fiquei so proud de mim, que eu assim, caramba, cara, eu disse que não vou. É, porque era manha, não era sério o negócio. Porque eu já tinha ido algumas vezes, chegava lá, não era nada, ou raiva. E mesmo assim eu continuava indo, porque eu não conseguia dizer não. Naquele dia eu disse, não, vou não, você está com manha. Amanhã de manhã eu te visito. Cheguei lá, se eu estivesse morrendo, hein? Eu digo, você tem coragem ainda de dizer isso? Então quer dizer que você não estava, deixa eu orar por você, espírito da manha, vai embora no nome de Jesus. Confessar os pecados, eu abandonei um irmão no hospital um dia, não vou falar isso não, que depois a gente voltou para buscar ele, não é para dizer tão não assim também, né? Fale com verdade. Tem gente que às vezes trava o seu destino porque não tem coragem de dizer não. Fica com destino atrelado a outra pessoa porque foi dominado por aquela palavra que ele falou lá no começo. Fale com verdade sempre, filho. A verdade não precisa de defesa. A verdade é gostosa, irmão. Você sempre falando a verdade, é isso, é isso, é isso. Mas não precisa ser estúpido, tá? Lembra que eu falei quarta-feira? Que a verdade, ela é uma pedra preciosa, mas ela não deixa de ser uma pedra. Se você lançar com força, machuca. Fale com verdade, seja delicado, porque a verdade também exige delicadeza. Colossenses 4, 6. Último direcionamento dessa noite. Colossenses 4, 6. Paulo diz assim, a vossa palavra, ela precisa ser branda, e ela precisa ser temperada com sal. Sabe o que é que Paulo estava dizendo? Quando ele diz assim, a tua palavra, Colossenses 4, 6, a tua palavra precisa ser mansa, branda, sábia, e precisa ser temperada com sal. Sal é o único tempero que conserva aquilo que é salgado. Sal, fora o gelo, né? Estou falando de tempero, é o único minério conservador. Por exemplo, você pode colocar sal numa carne e vai durar. E se você processar, meu Deus, dura. Quem é brasileiro sabe do que eu estou falando, já deve ter comido carne seca. Jabá. Você não sabe nem quanto tempo aquilo foi produzido e não está conservado? Uma delícia. O americano não sabe o que é isso. Vou te levar no Brasil para comer jabá. Que a tua palavra seja temperada com sal para que ela se conserve. Conserva o que você faz, sustenta a tua palavra, é isso que Paulo está dizendo. Sustenta a tua palavra, porque é dessa sustentação que depende a materialização daquilo que você profetizou. Eu ainda não estou vendo, continuo profetizando a mesma coisa. Não tenho os recursos, mas eu creio, Deus proverá. Fala como se fosse aquilo que ainda não é. Fala como se fosse, a fé de Deus é essa, Ele fala como se fosse aquilo que ainda não existe. E aí a Bíblia diz em 11:3 de Hebreus, pela fé Ele criou os mundos, pelo poder da sua palavra, aquilo que não existia, Ele chamou à existência. Fica de pé no nome de Jesus, eu quero orar com você.
Eu não sei qual é a decisão que você precisa tomar nesses dias. Nessas 7 semanas você ouviu sobre decisão e escolha, tendo Deus como referência. Eu quero orar com você, e você vai profetizar em cima desse planejamento. Você que sabe o plano que você tem. Então você vai orar em cima desse planejamento. Não seja tímido, não seja acanhado, não meça Deus por você, porque você é limitado, mas o teu Deus é ilimitado. Então quando você for orar, não ore pensando na sua possibilidade, porque senão a sua oração vai ser rasa e humana. Apresenta o teu plano agora diante de Deus. Porque tem gente também que chega com manha diante de Deus. Ah, Senhor, escolhe por mim. Ele diz, não, eu entreguei a escolha a você. Eu entreguei a escolha. É você quem vai declarar o que você espera. Não pense que o tempo resolve coisas, que o tempo não resolve. O tempo só torna crônicas as coisas. Decisões e escolhas precisam serem tomadas em Deus. Eu quero dar oportunidade para você começar a orar agora, em cima do seu planejamento, seja ele o que for. Ele pode ser material, pode ser espiritual, pode ser de ordem afetiva, pode ser de ordem almática, de relacionamentos. Eu não sei qual é o seu plano, mas você pode trazer ele agora diante de Deus e começar a profetizar. Começa a profetizar e diz, olha, Pai, em nome de Jesus, eu profetizo assim, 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 será dessa forma. Meu Deus, a minha casa será assim. Meu Deus, o meu matrimônio assim. Meu Deus, os meus filhos assim. Meu Deus, as minhas finanças assim. O meu trabalho assim. Meu Deus, o meu ministério, o meu chamado assim. Meu Deus, eu profetizo, Senhor, a tua igreja assim. Eu profetizo, aleluia. Pai, eu profetizo em nome de Jesus. Isso, começa a profetizar. Eu sinto Deus no meio da igreja. Eu sinto Deus no meio da igreja. Se você quiser se ajoelhar, fica à vontade. Do jeito que você quiser, você está em casa. Eu sinto Deus aqui. Eu sinto Deus aqui agora. Isso, começa a profetizar. Profetiza com verdade. Rasga o teu coração agora diante de Deus, com sinceridade. Eu profetizo sobre os meus filhos, sobre as minhas filhas. Eu profetizo sobre as minhas finanças, eu profetizo sobre a minha saúde. O médico disse que é assim, mas eu profetizo o contrário do que o médico disse. O médico disse que é a enfermidade, eu digo é cura. O médico diz não tem jeito, eu digo é milagre. Essa casa é uma casa de governo. Essa casa é uma casa de autoridade. Essa casa é uma casa onde coisas são geradas, onde destinos são gerados, futuros são gerados. É aqui que nós geramos. É aqui que nós decidimos. É aqui que nós escolhemos. Nós escolhemos no Espírito. Nós escolhemos no invisível. E chamamos a existência para a glória de Deus. Para a glória de Deus. Vai profetizando. Vai profetizando em nome de Jesus. Sobre o teu casamento, sobre o teu matrimônio. E se você quiser, você também pode quebrar palavras, anular palavras em o nome de Jesus. Faça isso agora também.
Você tem o poder na tua língua. Você tem o poder na tua boca. Você pode agora anular palavras. O que disseram contra você, ou o que você disse contra alguém, quebra essa palavra agora no nome de Jesus. Porque Tiago diz no capítulo 3 que de uma mesma fonte não pode jorrar água doce e água salgada. Essa fonte tem que ser purificada hoje. Hoje, hoje. Sim, são palavras proféticas que sairão dessa boca. São palavras proféticas que sairão dessa boca. Yeah. Oh. Nós chamamos a existência agora. Nós geramos, porque nós somos teus filhos, a tua imagem e conforme a tua semelhança. Por isso nós podemos gerar. Nós somos livres para gerar. Nós somos livres para chamar a existência. E nós chamamos agora a existência. Nós decidimos a partir de Deus em viver uma vida plena. Nós escolhemos viver uma vida plena a partir de Deus. Deus, eu creio que o que o Senhor está fazendo aqui nessa noite, Pai, perpetuará. São palavras que saem do trono, são palavras vivas, são palavras de vida, são palavras eternas. Eu quero chamar os intercessores e os pastores para estar aqui à frente. Nós vamos orar por essas pessoas agora, e nós vamos selar essa palavra com o óleo da unção.